Começando mais um videozão aqui no canal, galera. Se você não é inscrito, já se inscreva. A gente tá falando aqui diretamente de Balneário Camboriú, no Low Summer, galera. Já tá quase no finalzinho do evento. A gente sabe que tem uma galera que vem de longe, vem na rodagem com os carros. E precisa ser um pouco mais cedo, amanhã é segunda-feira, precisa trabalhar, e daí vocês sabem, né? Então assim, galera, peço desculpas de não ter conseguido gravar no começo do evento, gravar todos os carros que estavam aqui, porque foi uma galera já embora. Mas vou tentar fazer um videozão em um vlog, até a bateria aguentar, que já tá quase no mic, vocês sabem também que iPhone não é muito bom de bateria. E é isso aí, galera, vou mostrar os carros aí, os carros mais destaques pra vocês. Vou começar o vídeo aqui com o stand da HKI. Galera, brotou até um caminhão no stand, velho. Olha isso aí. E a galera tá indo embora agora aqui pra te fazer as fotos lá no portal, né? Fazer as fotos lá pra ficar registrado, né? Muito carro top, muito carro diferente. Olha isso aí. Travou tudo ali o caminhão aí, galera. Golzão do Caio ganhou o destaque do evento. Sem palavras, galera. Rapaziada, aí está na zona HKI, todos os nossos produtos. Saveiro do Chapax, a Saveiro tá no rolê, galera. Primeiro evento da Saveiro. Aí, ó. Lá de Bauru, São Paulo. Ó o Paulinho. Olha os guris fazendo aquela cena. Fala dele, cara! Fiquei sabendo que você vai soldar uma acha amortecedora, né? É, eu posso recitar o start. Aí, galera, se liga. Olha o Paulinho. É louco, né? Olha isso aí, galera. Você tá doido, cara? Cara, top demais, galera. O evento é... sem mais. Vou fazer o seguinte, vou subir lá em cima agora, vou vir gravando pra baixo, porque a galera tá toda descendo, ó, pra fazer a cena. Olha isso aí, galera. Olha um projeto, suspensão a ar, inteiro HKI, galera. Subiu acessórios, deu na rodagem, e olha só que bacana isso aqui, galera. Toda a loja dele, ó. A loja móvel dele. Olha que trailer animal, cara. Olha isso aí, galera. E suspensão a ar, cara. Olha que louco. É absurdo, né? Diferente demais, cara. Aí, galera. Olha ele na cena aí, ó. Roda nova. E aí, jovem? Vai cair na rodagem já, não? É? Nossa. Na chão, dá quantos km daqui lá? 480. 480 km? Você tá doido. Boa, boa viagem lá. Tamo junto. Olha aqui que eu encontrei aqui. Se liga, galera. Esse carro aqui é a cena, bicho. Ô, oh, vou ver se eu acho um holograma nessa lata aí. E aí, como que você tá? Você tá de boa? Tudo bom? Olha isso aí, galera. Isso aí eu acompanho só na internet. Olha que carro maravilhoso, velho. Você tá doido, cara. Galera, isso que é massa, velho. A gente encontrar a galera que a gente só vê na internet e pessoalmente, cara. Olha o golzão. Ganhou destaque também no evento? É teu, então, esse golzão bonito? Aí é bonito, hein, cara. Você é louco as rodas, cara. Ele tá puxando o parceiro aí. Top demais, cara. Isso aí. Olha aí, galera. Esse Audi aqui a gente encontrou ontem lá na lavagem. E aí, parceiro? Só de boa, não? Mais que merecido ganhar o prêmio, hein, cara?
Você é louco, velho. Animal, velho. Animal, cara. Porra. Não, não. Olha isso aí, galera. Onde a gente se trombou lá no Lava Rápido lá? 2015, né? 2015, suspensão a ar. Roda Rotiform original, galera. É Tala 9, né? Tala 9. Tala 9, galera. Olha isso aí. Olha que carro maravilhoso, cara. Stage 3 e tudo mais, cara. Absurdo, cara. Que carro maravilhoso, cara. Se Deus quiser, um dia a gente chega lá. Parabéns pelo carro de novo. E esse aqui, galera. E esse cara que roda baixo na fixa. Ô, oh, vocês estão chiques no ar-condicionado aí, né, cara? Ah, estamos só. Tá louco, preciso, né, cara? Pô, oh, baixa mais um pouco aí pra nós ver. É na mola, filho. Vamos ver, vamos ver. E é azul ainda. Caralho. Ó. Oh. Tamo junto, pesado. É isso aí, galera. Bolinho lá de Curitiba, lá. Vamos desenrolar um conteúdo com ele. É isso aí, ó. Top demais, cara. Você é louco. A Space Zona. Olha só que encontrei aqui, ó. Isso aqui tá só na promessa. Uma hora vai sair esse vídeo, né? Uma hora tem que sair esse vídeo, né? Só de boa, não? Vamos marcar. Deixa com nós, olha isso aí, galera. Olha a altura dessa saveira. Lá de Curitiba, lá. Animal, né? Ele pintou esse carro recente. Fez a pintura completa dela. Era outra cor. Ele passou pra esse vermelho aí. Animal, cara. Top demais. Galera, tá quente, hein, cara. É 4 e pouco agora. Quase 5 horas. Mas tá quente pra caramba, velho. Um rally aí nas original. Top demais, galera. Olha esse evento. Igual eu falei pra vocês no começo do vídeo, já foi uma galera embora. Então, peço desculpa aí pra quem não consegui gravar. Vou tentar trazer um vídeo bem completo pra vocês aqui. E aí, só de boa? Aí, galera. Aí, tamo junto, cara. Eu lembro de você, hein? O vídeo da Saveiro, né? Uhum. Eu lembrei, com os bancos diferentes, né? Adaptados. Aí, ó, viu só? Tô bom de memória, hein? Olha aí, galera. Ó o jetão. Você é louco, cara. Cara, esse carro aqui é lá de Curitiba, galera. Não sei se é placa antiga ou não, não, é placa nova. Mas é lá de Curitiba, cara. Eu vi esse carro parado numa loja de som. Mano, olha a altura dessa Saveiro, velho. E a cor? Você é louco, velho. É baixa, hein, galera. É baixa. Olha, olha a caixa de ar. Cara, você é louco, velho. Os caras não tem limite, velho. Os caras cortou o para-choque do negócio. Olha isso aqui. Cara, tem uns 4 dedos mais baixo para-choque de uma Saveiro original. É muito baixo, cara. Jetão nas original. Galera, eu curto. É, carro baixo com as rodas original. Tem uma galera que não gosta, né? Mas eu curto, cara. A Saveiro G6 aí, caminho duplo. Aí, Leco, eu sei que você vai estar assistindo. Chora no Polinho. Você tá doido, cara. Esse Gol aqui também tá sempre presente nos eventos. Absurdo esse carro, galera. Olha essas rodas. Que Gol lindo, cara. Top demais, cara. Salve, Lucas. Top, hein? Olha quem que tá aí, ó. Diretamente de Guarapuava, né, jovem? Ah, esse, hein? Olha, cara. Ó, a cross aí, ó. É baixo, hein? A galera tá indo embora pra fazer aquela foto lá. Uma galera também... Às vezes dá um rolê, quando termina o evento dá um rolê, né? Daí fica liberado também sair do lote 2 pra vir aqui pra pista. Porque aqui na pista só consegue entrar quem tem o lote 1, né? Ó a Saveiro do Nueri. A altura também, galera. Você é louco, o negócio é escorado no chão, cara. É escorado. Ó o Santana. Você tá doido, cara. Aqui também, galera. Tem um carro aí que pretendo montar futuramente. É um Santana, cara. Carro muito bom de baixar, cara. Tem caixa de roda, esterça legal. Tem um conforto também, né?
Agora não, mas antigamente você conseguia até comprar num preço mais acessível, né? Mas esse aqui tá no pelo, GLS ainda, cara. Top demais, galera. Ó a Paratizona aqui também. Aquele modelo. Aí, ó. Vou fazer o seguinte, ó. Tô vendo que a galera tá fazendo uma fila aqui, ó. Vamos filmando carro pro carro. Eu acho que a saída tá lá em cima. Ó, o meu aqui embaixo também. Ó, um carro difícil de ver no rolê, ó. Esse aqui é difícil, cara. Esse aqui você não vê todo dia, ó. Ó. Ó as rosas aí, ó. Usando o Lucas. É uma chave calibrante da Volkswagen, entendeu? Ele não sabe de pneus. Beleza? Argentina. Argentina? Quantos mil km? É? Quantos mil km? 1.400. 1.400 km. Nossa, mãe. Suspensão ar? Ar. Olha aí, galera. Diretamente da Argentina a placa. Que louco, hein? Aí é rodagem, hein? Top demais, satisfação, graças, tamo junto. Graças. Aí galera, já imaginou nós fazendo um rolê na Argentina? O que vocês acham? Olha isso aí, e a S10? Nossa, mãe. Olha a cena. A gente vê bastante S10, das novas baixas, mas das antigas, meu amigo. E dessa altura aqui, é difícil, hein? Isso tá zero. Ó. Oh, falar pra você, S10 das novas a gente vê bastante montado, mas essa aqui é difícil, né? Vê, né? Difícil, cara. Você meteu um trio goiano ali, louco? Olha isso aí, galera. Que doido, velho. Caramba, cara. Olha isso aí, galera. Que louco, hein, velho. Aí representou, hein. Ela é ar, né? Ar. Parabéns, cara. Zero. Top demais, cara. Satisfação, tamo junto. Olha isso aí, galera. Que mau áudiozão aí também. Logan. Passadeira com as rodas do Lancer. Bonita essa cor, hein? Essa cor também saiu no Gol G5, né? A linha G5. Mas vai que saveira bonita, cara. Acertada, galera. Que bonita essa saveira, cara. Olha isso aí. É, essa aqui a caixa de ar já tá bem menor do que a nossa, né? E... mas vai ficar pequena, galera. Vai ficar pequena. Falando em saveiro prata, olha o que eu encontrei aí, ó. Falar com o parceiro. E aí, já tá acelerando já? Vamos tirar uma foto depois lá das duas lá. Fechou? Ali, mas você não tava ali. Pois é, cara. Tava... não, mas nós vamos desenrolar. Eu vou colar lá no, na tua... é, pra gente fazer um vídeo dela. Demorou? Aí, galera. Essa é a traseira da G7. Aí, galera. Ele trocou a traseira, ó. Tá vendo, ó? Da Saveiro 2020. Pô, oh, agora esse para-choque da Saveiro não tem o que faça, né, cara? Andou baixo, passou na lombada. Nossa. Foda, né, cara? Pô, oh, nós tava falando da Saveiro mais nova, né? É tudo pro gameplay, né? É, dinheiro. É, e essa lona é cobiçada, hein? É até reformei, você não acha. Não acha, né? Com as fivelinhas. Ô, oh, tamo junto, boa viagem lá. Satisfação. Olha isso aí, galera. Aqui é nave, meu amigo. Aqui é nave. Top, cara. Saltinho também. Agora fez a fila. Olha o Santana também com as gomão. Associação de Benefício Veicular. Cara, vocês não tem noção o calor que tá, galera. Tá muito quente, cara. Pô, eu vou subir lá pra cima. Eu tenho que falar com o maluco lá. Tem um carro lá também que ele é bem famoso. Quem tá no mundo dos carros baixos e conhece. O cara veio acho que na rodagem, galera. Fez o projeto inteiro. Aqui é a Saveiro do Renato, da G8. Ele tá aqui no rolê. Bem embaixo, galera, um projeto totalmente diferente que a gente vê por aí. O cara refez a Saveiro inteira. E é turbo, é tudo que dá. Então vamos mostrar pra vocês aqui, trazer esse conteúdo pro canal.
Ó, uma G6 aqui também, ó. Abaixa, hein? Olha que mágica. O que eu gosto de vir aqui pra Balneário é que a cena aqui, galera, fica muito top, velho. Esse verde aqui dessas montanhas. Ainda mais hoje que o dia tá colaborando, né? A previsão era a chuva, mas graças a Deus saiu esse sol aí maravilhoso. Galera, hoje é meu aniversário, cara. Tô podendo comemorar com vocês. Eu não vou nem falar muita coisa, senão vou começar a chorar aqui. Mas tô muito feliz. Graças a Deus, Deus vem abençoando muito aí a minha vida. As conquistas, conhecendo a galera, vivendo isso aqui que é carro baixo, galera. Isso aqui, só quem... Você é louco, velho. Top demais. Nossa, virou. Lá. Aí, ó. Da hora. Olha isso aqui, galera. Aqui eu sou apaixonado, velho. Fica de spoiler aí. Um futuro carro do canal. Um Corolla, galera. Sou apaixonado nesse carro aqui, velho. Apaixonado, cara. Um carro que pouquíssima manutenção. Você não vê muito no rolê. É um carro presença. Fui lá em São Paulo, vi um azul desse aqui. Eu chorei, velho. Chorei. Aqui é máquina, hein? E aí? Valeu, irmão. Beleza? Top demais o carro. Parabéns. É conforto, galera. Olha a saveirinha aqui, ó. Tropper. Tá baixo, hein? Você é louco, velho. V3zinha. Olha o Golfão daquele modelo. Só de boa. Aí, ó. Tem que ser, né? Top demais, cara. E o topetinho pro alto, né? Pô, é HKI? HKI. Aí, ó. Tem que ser, né? Tamo junto. Ó o Paulinho. A galera só no ar-condicionado, cara. Os caras tão... Aqui também é outro carro, galera. Aqui é sonho. Paulinho. Beleza? Aí é bonito, hein? Valeu, configuração difícil. Que ano que ele é? 2012? 2012. 2012. E não chega a ser uma VL4 ainda. O transmissor é redondinho. O para-choque dianteiro não é, é com borrachão, hein? Eu troquei o para-choque agora. Entendi. Mas é uma cor difícil, configuração difícil, carro aí, cara. Porra, parabéns pelo projeto. Aí, galera, acertado demais, cara. Meuzinho aí, ó, Space. Bastante carro. Olha esse 10 do compadre Películas ali também. Parceiro nosso. Opa, vamos ver. Obrigado. Aí, galera. Ó, o Dizone também. Saveiro aqui, meu amigo. Tem de todas as cores, todos os modelos. Saveiro não adianta, né? Aí, galera, ó. A Saveiro que eu falei pra vocês. É essa aqui, ó. O parceiro tá fazendo os vídeos e as fotos ali. Olha esse projeto. Já viram algo parecido ou não? O carro foi criado inteiro, galera. Inteiro, inteiro, inteiro. Aro 20, né? Olha a interna. Ela é turbo. Olha a Fulltech FC500 lá no painel, lá, ó. O motor dela. Louca, né? Ah, agora entendi essa outra fila, que eu tava moscando. A fila, galera, todos os eventos do Correia e da Nana, mandar um abraço aí pra eles. É... Não sei, peraí. Todos os eventos deles, galera, eles colocam o nome do evento lá, ó. Aí quando você tira a foto de lá, aparece toda a pista e essa imagem que vocês vão ver agora, ó. Olha isso aqui. Olha essa cena, meu amigo. Lotou de carro baixo, meu amigo. Isso é o Low Summer. E galera, eles têm 3 eventos no ano. Que é o Low Summer no começo do ano. A gente tá em fevereiro. Tem o Bagd, que é em abril. E o Volksbagd agora, que é em dezembro. Então, tem 3 eventos no ano aí. Aqui na Speedway. Dos 3, galera, pode vir qualquer um deles, que vocês não vão se arrepender. Você que é de longe, do Brasil inteiro, pode vir que eu garanto. Tanto na parte da organização, quanto na qualidade dos carros. É sensacional, galera. Então a galera aqui tá na fila pra fazer a cena lá, ó. Vai tirar aquela fotinha, postar lá no Insta. E é isso aí, cara. Top demais, cara.
Ó o Paulinho, ó a cor. É louco, animal, cara. Da hora demais, galera. É uma Golf Variant. Carro difícil também de se ver montado, né? Tem bem poucos desses carros, né, galera? Se for parar pra analisar, acho que foi poucos anos, né, de fabricação. Ó o Corolla. Nossa, que chorei, velho. Ó, você é louco, cara. Que carro, galera. Se eu for pegar desde os primeiros Corolla até os últimos, o carro é bonito. Ó, esse aqui é o azul que eu falei, ó. Não é o mesmo carro, né? Mas é azul. Ó. Top, cara. Top demais. Nossa Verona aí também, cabine dupla, laranja. Vamos descendo, galera. Vamos descendo. Agora eu vou filmar os carros de lá, da ponta lá, apesar de estar o som lá. Senão pode dar um direitos autorais. Olha o tamarindo fotografia lá, ó. Esse cara é o brabo das fotos. O cara representa. É isso aí, ó. E galera, isso aqui, ó, é só o lote 1. Tem mais o lote 2. E no bag ainda tem um lote 3 que é aqui em cima, ó. É muito carro. Eu não sei quantos carros ao certo teve no Low Summer, mas acho que uns 1000 carros deve ter. Agora já tá mais vazio, né? Agora tá mais vazio porque uma galera foi embora, igual eu falei no começo do vídeo. Mas lota, galera. Lota, lota, lota. É muito carro, cara. Olha um Civic nas original, ó. Olha que Corsinha louco, velho. Olha isso aqui, galera. Dá um zoom aqui pra vocês verem a cena. Ó. Da hora, cara. Rodinha 15, aqui a altura. E a Space. Isso é uma jogada, cara. Olha. Os caras andam sem medo nesse filme. E aí, Ipanema? Olha isso aí. Caramba, cara. Diferenciado, né? Aqui o Alê da 7008 lá chora, cara. Olha que carro da hora, velho. E essa é quatro portas, cara. Acho que a maioria delas é quatro portas. Ou tô viajando, sei lá. Mas da hora, né? É a Paraty dos cadetes. Tá muito quente, galera. Meu Deus do céu, o iPhone aqui tá pegando fogo, cara. Eu já falei isso no vídeo do, acho que do Bag Friends, que o mais da hora de você vir num evento desse aqui é que você sabe como que teu carro vai ficar com tal roda. Você troca experiência com a galera, altura, o que, que precisou ser feito, o que não precisou. É muito da hora, cara. Evento, galera, é top, cara. Olha que surf linda. Olha que carro acertado, cara. Se o dono estiver vendo esse vídeo aí, ó, parabéns, cara. Carro absurdo, cara. Linda demais, cara. Acertada na altura, tudo alinhadinho, cara. E, ó, apesar de ser uma cor comum, digamos assim, a Surf branca é um carro difícil, hein? É uma das saveiras aí que você não acha tão fácil, cara. Olha pra vocês verem, não tá travado aquele carro ali quando a gente subiu. Galera, vou tentar ir pelo meio aqui pra não pegar esse som. Porque o YouTube é cheio de 9 horas, senão vai dar direitos autorais. Aí complica a monetização aqui do vídeo. Já não ganha muito com o YouTube. Aí dá direitos autorais e complica a nossa história. Mas nossa aveirinha amarela aqui, com as rodas igual a gente tem nessa aveira. Essas rodas era Paraty Crossover Aro 18. Vamos cross rodas aqui também. Aí outra Corolla que eu falei pra vocês, ó. Diferente, cara. Olha o Eloy, galera. Olha o Eloy. É fixa, tá? Eu acho que esse carro aqui, galera, é um dos caras que anda mais baixo lá de Curitiba, das antigas, esse cara aqui, ó. E é na fixa, tá? Aí representa, hein? A
Aí representa a fixa, né, jovem? Sempre, né? Se ganhasse a área, ia meter um arzona. Ah, não sei se, hein? Eu não sei se. Tamo junto, pesada. Olha isso aí, galera. Você é louco, velho. É, Eloy é gente finíssima, cara. Gente finíssima. Olha só, falando em Eloy, olha quem que eu encontro ali, ó. Esse cara também, galera. Olha isso aí. Vamos acelerar aí, tiozão. Senão você vai. Galera, você já identifica se o cara dá rodagem ou não pelo tanto de adesivo que ele tem aqui, ó. Se liga. Alô, Summer. Olha isso aqui. Você é o cara da rodagem, né? Pra todo canto, né? Pra todo canto. E olha a altura. Se liga. Galera, tem um vídeo completo aí no canal, ele contando a história desse carro aqui. É uma história bem da hora. O cara comprou o carro de volta, né? Era dele, comprou de volta. E tá aí, ó. Tem um videozão completo. Só não tá com a mesma roda, né? Porque o homem é cada semana você troca de roda. Saiu o lançamento, tá montando, né? Aí é bonito. Ô, tamo junto. Valeu. É nóis. Valeu. É isso aí, galera. Top demais. Galera, esse gol aqui, vou fazer um corte agora. Vocês vão ver a história desse gol aqui. Aí, galera, se liga. Entramos seguidor do canal aí, ó. Dizendo a esposa dele ali. Não perde um vídeo. Não perco nada. Você viu só? Fãzaço, Instagram, YouTube. Olha isso aí, galera. Olha o golzão dele aí, ó. Que da hora, cara. Gol quadrado, vocês sabem, né? Tem que ser com orbital, meu amigo. Olha isso aí, ó. Não tem. Isso aqui é casamento perfeito, né? Casamento perfeito, não tem. É verdade. Que da hora. Olha isso aí, galera. Que ano que ele é? 94. 94? Faz muito tempo que você tem ele? Cara, vai fazer 5 anos agora. 5 anos? 5 anos. Já foi com dinheiro investido, hein? Nossa. Vai grande. É, eu sempre falo nos vídeos que se fosse uma criança já tava falando e andando, né? É, é verdade. 5 anos, mas é chão. Da mulher. Não vendo, cara. Passo perrengue, posso ficar apertado, mas não vendo. Que massa, cara. Sonho de infância, né, cara? Que vem dos outros. Uhum. Agora ele comprou um pequenininho ali, ó. Ah, já tem a miniatura dele ali. Bota uma orbitalzinha dele. E você é de... Ibirama. Ibirama? Aham. Uhum. Dá quantos km daqui? Dá... 220 km. Porra, mas né? Você veio na rodagem então, cara. Pô. É, galera. Gol quadrado vai embora, né, cara? E não tem, né? Você pode parar em qualquer lugar que sempre alguém vai ter uma história, né? Verdade. Um gol quadrado, né? De vez em quando para nos postos, cara, os caras vêm perguntar o que tem de suspensão, o que tem, se quer vender. Ah, mas eu te usou também, né? Já ofereceram muito nesse carro. Sério, cara? Que da hora, cara. É, o meu tá. Vocês sabem, tá parado lá, mas pra mim não tem preço nenhum, cara. Já me ofereceram valores que bem altos, até do que eu já passou do que eu gastei no carro, mas eu não vendo por nada, cara. Não vendo por nada. É, não, mas se não, tipo, não dá dor de cabeça também não tem graça, né? Que da hora, cara. Fechou, jovem? Dá um abraço. Dá um alô aí pra galera que quer mandar um abraço pra alguém, quer deixar um recado. Um abraço, agradecer a tu, né, por ter vindo gravar o vídeo. Pegamos no rolê aí, cara. Sou fã demais. Agradecer a Deus também por ter vindo, né, cara? A ela também. E é isso, cara. É isso, tem muita palavra, até tô, né, assim. Não, é. Da hora demais, cara. Uma próxima a gente faz um videozão completo do Golzão. Com certeza, cara. Fechou? Agradeço. Tamo junto, satisfação eu mesmo. Obrigado. Olha isso aí, galera. Saverona, daquele jeito. Vocês sabem que a gente gosta, né? Essa aqui é uma G6 cabine simples, né? Que louca, velho. Essa roda. E aí, parceiro? Beleza? Essas rodas de Santa Fé? Santa Fé. As furação é a... Foi puxado pra 5-100. 5-100. Eu passei pra 5-100 também. Entendi, cara. Precisa mexer com bolsa deslocada, alguma coisa ou não? Não, de momento não. Aqui é ar ou fixa? É ar. Perguntei de bolsa, vai saber se não é fixa, né? Não, da hora. Parabéns pelo carro. Valeu. Olha isso aí, galera. Da hora, hein? Eu pretendo montar umas rodas originais na Saveiro, por questão que as rodas são bem mais fortes, né, galera? São rodas aí que pode passar em buraco e tudo mais, se você não se incomoda. Você consegue andar com um pouco mais de tranquilidade, né? Olha o Astra aí. E aí, beleza? Jogado, hein? Meia polegada? Aí sim, cara. É isso aí, galera. Louco. Galera, olha essa Saveiro, olha a cor dela. Que doideira, cara. Não sei se vocês conseguiram ver no vídeo aí, ó, mas ela tem tipo um pérola. Ela acende, cara. Da hora, velho.
Olha uma G3 aí com as rodas igual a gente na Saveiro. Esses carros aqui eu mostrei que eles estavam pegando a fila. Vou mostrar a galera pro lado de cá. Aí galera, outra S10 aí baixa também, do modelo antigo. Por incrível que pareça, eu acho que eu não vi nenhuma. Eu sei que o Tatão tá aqui, ele tá com a dele, mas não vi nenhuma S10 baixa, cara. Tem uma Amarok lá que eu já vi, ó. Aí galera, e me desculpa se eu passei teu carro e não gravei, galera. É muito carro, é muito projeto. Tenta pegar aí, até gravar nessa câmera ultrangular pra vocês, pra pegar mais carros, né? Às vezes o carro passa meio batido, mas pelo menos pega, né? Olha os meninos lá de PG. Vou falar PG, porque senão se eu falar o nome da cidade aqui, os caras vão me zoar. Olha a Saveiro aí, galera. Olha esse cor absurda, cara. Será que é original? Olha só. Escorada, galera. Aí, ó, só porque eu falei, ó, um S10 ali. Já jogou na estrada, é? Você viu só? Acompanhei lá a busca da nova conquista aí. Parabéns, que da hora, cara. O Polinho já era baixo, agora essa aqui... Duplex é duplex, né? Ei, me tira uma dúvida, original essa cor? Não. Não era original, foi pintada? Entendi. Eu tinha uma duplex branca e a pintadinha esse marrom. Né? Um outro gurizão do interior ali pintou ela de marrom, desse marrom aí. Entendi. Aí ficamos de cara, a gente se tretou na época. E agora já tem uns três donos e apareceu de novo, pra te ver como é que é as coisas. Você vê só? Apareceu de novo na cor que eu queria. E não perdemos chance, né? Vamos buscar. Aí agora é só o trato e já rodou quantos mil km já? Porque você é do Rio Grande do Sul, né? Dois agora, isso? 2000 km. Chapecó, voltei do Rio Grande do Sul e vim pra cá hoje de novo, bate volta. Sai de manhã. Você viu só? Top demais, parabéns. É nóis, tamo junto. Olha isso aí, galera, olha o Paulinho também. Olha, isso aqui é baixo, filho. Ó. Você tá doido, cara. Olha o G3 também, cara. Nossa. Galera, a Amanda fica até de cara. Que eu falo, nossa, eu queria esse carro baixo. Eu queria tal carro, porque eu acho que todos os carros, galera, se eu pudesse ter rebaixado, eu teria. Eu olho um carro na rua, eu já imagino o carro baixo. E antigamente eu via um carro zero, eu já imaginava o carro baixo, mas agora a gente tem uns rifeiros aí que estão comprando carro zero e baixando, a gente já tem uma base, né? Mas antigamente eu imaginava um carro mais zero, ele baixo, cara. Olha que Jetta bonito, velho. E galera, vai pegando a base aí, que isso aqui tava mais cheio de carro ainda. E eu não consegui gravar porque, cara, tava o fluxo aqui, cara. Ó a G6 do Cardoso aí, ó. A galera tem que fazer aquela cena lá, ó. Tá, então tá lá, ainda vou passar lá. Ó, o Astrinha também. Aqui, galera, também tava cheio de carros, ó. Todos os carros aqui, os carros dos paraguaios aqui também. Mas uma galera já foi embora. Ó a G6 do Cardoso aí, ó. Ó a Amarok. Baixa, hein? Olha que carro diferente ali também, ó. É muito carro, galera. É muito carro. Pessoal da Protec aí. Passat. Olha aí, um carro difícil de ver no rolê. Baixo, tá aqui, ó. HB20, galera. Olha que carro da hora, cara. Eu acho que não é um carro tão difícil de baixar, hein? Pra montar um projetão assim, bem baixo, eu acho que não. Eu acho, né? Posso estar falando besteira. Não é um carro que precisa fazer tantos cortes, né? Vou saber o caminho do outro aqui. Ó, isso aqui é. Isso aqui é lá na cidade, galera. Isso aqui é fazer um vídeo pro canal. Aqui é zero, pra quem não lembra, ele tinha o Bora vermelho. Olha, lançou o Civicão com as rodas de Land Rover. É louco. Olha a Jetta do Correia, galera. Olha que carro sinistro, cara. Ele colocou as quatro cambagens agora. Era na traseira e na dianteira. Olha
dizer que o negócio não é gringo. Olha isso aqui. Vai ser a capa do evento, vai ser isso aqui, ó. Vou tirar uma foto aqui. Ó, ó a saveira aí também do parceiro. Deixa eu ver se tem um arroba dele aqui, mas acho que é surf047 o Instagram dele. Olha que cor diferente, galera. Eu pensei em pintar a saveira dessa cor logo quando eu comprei ela, mas eu já tô com outra cor em mente. Mas eu pensei em pintar a saveira dessa cor aqui, ó. É bege gold o nome dessa cor. E ela é verde, né? É da hora, cara. Olha o Paulinho aqui também. Zóinho, zóião. Que carro lindo, cara. Olha essas BBS. E o Fitbit. Certinho, né? Ó, a Hilux do Stark. Diretamente do Rio de Janeiro, cara. Stark suspensões. Eu não lembro, ele tinha o Jetta lá na fixa. Baixo, um dos mais baixos que vocês já devem ter visto aí na internet. O Jetta prato. Agora tá com a Hilux. Olha o Corolla aqui também, ó. Animal. Top, top. Vamos gravar os carros ali, galera. Porque, cara, já deu 34 minutos de vídeo. Se você ainda não deixou o like, meu amigo, corre aí, deixa o like, fortalece o nosso trabalho aí. Se inscreve no canal se não for inscrito, porque aqui tem bastante carro baixo. E é isso aí. Olha isso aí, ó. Olha esse cruze. Nossa, mãe, olha isso aqui, cara. Olha isso, velho. Cara, animal, velho. Animal. Você é louco. Top demais, cara. Olha o carro que você vê no rolê, ó. Tá verde. Esse tá zero, cara. Olha a olhinha aí também, galera. Beleza? Olha só, cara. Caramba, aqui é baixo, hein, filho. Ó, isso vai dar ruim esse som pra mim, mas vai. Eu vou tentando falar meio por cima aqui pra não dar direitos autorais, galera. Ó, olha a altura do ninho. Beijozinho aqui também. Baixo. E aqui, galera. Isso aqui eu já filmei no vídeo do Bag, um dos primeiros vídeos do Bag. É, eu não, pelo menos nunca vi outra Duster baixa assim. Olha onde tá o pneu aqui, ó. Louco, hein? E aí, galera, essa dupla aqui vocês já conhecem, né? Tatão Suspensões. Representa, galera. Você é louco. Veio a Gico Jet e o Tatão com a S10, cara. Ali manja, galera. Precisar de suspensão, quem acompanha o canal aqui não precisa nem falar nada, né? Aí o nome do cara. Aí, ó. Top demais, cara. Você é louco. Galera, muito carro, cara. Muito carro. Eu já tô até meio perdido já. Passou a saveira, ia falar, ó, saveira. Quem acompanha o canal e sabe que os primeiros vídeos da saveira, a saveira veio com umas rodas iguais essa daí, né? Igualzinho ela, cara. Tinha um adesivo também da tropa. Igualzinho. Ó, galera, ó a L200 aqui do... Vocês viram passando lá também, né? Do Rafael lá de Guarapuava, do Expo Low. Se Deus quiser, e se ele fizer o evento, não sei se vai ter, vou perguntar depois pra ele. Se tiver o evento da Expo Low lá em Guarapuava, a gente vai estar colando também esse ano. Aí, Levi, aqui você chora, hein, meu amigo. Olha isso aí, galera. Pega essa dupla de meca. Aqui é nave. Olha que carro lindo, cara. Uma lata. Que carro louco, né, velho? Isso aí, galera. Isso aí. Bastante carro, cara. Olha o Classic aqui, ó. Nossa, que baixo, filho. Olha. Galera, pra baixar um GM é serviço, hein, cara. Não é uma tarefa muito fácil, não, cara. Ele é muito limitado, né? Caixa de roda, o sistema de suspensão é muito, muito mais diferente do que pegar uma Saveiro G5, por exemplo. É um carro aí difícil de baixar. Mas tá aí um trabalho muito bem feito, ó. Tá baixo o Classic, cara. Top. Meu bico aqui também. Galera, infelizmente não consegui gravar todos os carros do evento. Eu falei pra vocês, uma galera também já foi embora. Mas vocês acompanharam e deu quase 40 minutos de vídeo. Se você não é inscrito, já se inscreva. Comenta aqui se teu carro aparecer em algum vídeo. Marca a gente lá no Instagram lá. Vou deixar meu Instagram passando aqui na tela. E em abril a gente tá aqui de volta no Bag de Frente. Tô até suando. Parabéns mais uma vez aí pro Correia e pra Nanda pela organização do evento. E também para outros colaboradores também.
O evento estava sensacional, só quem veio aqui sabe. E é isso aí, bora para a próxima. Tamo junto, galera. Eu sei que vocês estão me xingando. Eu filmei um Subaru lá em cima do Paraguai. Era uma, eu acho que é do Paraguai. E eu não falei nada, cara. E é um WRX ainda, cara. Você é louco, cara. Olha isso aí, mano. Vocês verem, galera. O sol e é tanto carro baixo que a gente deve ficar meio perdido. Tamo junto, galera. Agora dá pra finalizar o vídeo.